Esse é o Festival da Primavera, oitavo ano, de volta aos palcos da cidade depois de 2 anos. E a gente vai começar hoje com esse encontro metropolitano de filarmônicas. E agora vamos começar a abrir os trabalhos com a Filarmônica Ambiental de Barra de Pojuca, fundada em 1997, lá no distrito de Barra do Pojuca, em Camaçari, com o maestro Fred Dantas e seus alunos, estudantes desse projeto formativo maravilhoso. Esse é o Festival da Primavera, uma realização da Prefeitura Municipal de Salvador, através da Saltur. E vamos começar! Não é isso, galera? Vamos nessa? Yeah.
Harmônica Ambiental. A gente tocou primeiramente Os Músicos, uma música muito conhecida no repertório das Filarmônicas, para muitos o hino das Filarmônicas, uma homenagem a nós músicos. E agora a gente vai tocar um dobrado chamado Dobrado Ambiental, de autoria do maestro Fred Dantas. Obrigado, viu? Thank you.
Thank you.
Tijuca, fundada em 1997, projeto do maestro Fred Dantas. A próxima canção, a próxima música é Assum Preto. Ambiental. Desde o ano de 97, a Ambiental realiza na zona rural da Barra do Pojuca, Camaçari, um trabalho de formação de músicos e construção de um novo repertório com base na cultura popular da região, com a técnica e instrumentação própria das bandas filarmônicas. Muito recentemente, ao ser contemplada pela Lei Aldir Blanc, realizou 5 vídeos exemplares nesta linha: o Dobrado da Esperança, o Reisado do Guará, o Samba do Guará, o Samba de Roda do Litoral Norte e o Zé de Vale, um teatro musical popular junto à Filarmônica Ambiental. Virá para o encontro coral do projeto Música das Nascentes, onde 30 alunos se iniciam em música enquanto aprendem a valorizar e proteger as 4 nascentes no entorno da Filarmônica. Vamos continuar! Filarmônica Ambiental! Obrigado, a gente vai executar agora um arranjo de Shot Ecológico. Ah, o que é isso?
Thank you.
Obrigado. A instituição da Fundação Ecoeducativa, além da Filarmônica Ambiental, tem um coral para alunos iniciantes que fazem a nossa musicalização, a nossa iniciação na parte de teoria musical e do próprio solfejo. E a gente formou esse coral e a gente quer chamar agora que o coral Música das Nascentes, o nosso projeto, suba ao palco, por favor. Eu gostaria também de chamar o maestro Fred Dantas para reger o coral. O maestro fez uma lembrança muito boa, que quando foi proposto esse encontro metropolitano de filarmônicas, a gente pensou em chamar nossa irmã de Camaçari, 28 de setembro, para reforçar a nossa filarmônica. Então hoje nós temos aqui membros da 28 de setembro, por favor, fique de pé. E fica aqui meu agradecimento a eles. E agora deixo vocês com o coral Música das Nascentes e a regência do maestro Fred Dantas. Obrigado. Na verdade, o Música... Boa tarde, né? Eu sou o Fred Dantas, Fredinho da Bahia. O projeto Música da Nascente é um pouquinho mais do que um coral. É um coral e mais uma coisinha. Porque tem um benfeitor, tem um cidadão aí, que apareceu lá, ele não quer que eu diga o nome dele. Mas ele apareceu lá e aí disse que queria apoiar a escola. Olha, de promessa, de político e de gente enrolada, eu disse, não fiz nada não, fiquei na minha. Aí até que um dia veio um apóstolo, né? Mandou Paulo lá fazer a negociação com os colossenses, e aí eu falei, tá certo. Aí ele foi na minha casa, conversou, e eu falei, tá, vamos fazer junto um projeto. E aí o que acontece? Eu vivo nas minhas pernas bambas lá, apoiado por um projeto chamado Conexão Vida, que é um projeto católico da Itália, da cidade de Florença, Firenze. A cidade onde, durante a Segunda Guerra Mundial, era uma espécie de um lugar assim, de trégua. Né? O cara passava uma semana no tiroteio lá, um soldado brasileiro, e era sempre assim, uma semana de ferro e fogo, aí davam ele 2 dias em Firenze, para ficar quietinho lá. Aí eles voltaram de lá, inclusive cantando uma música chamada Firenze Sonha. Todo soldado brasileiro sabia dessa música. Por que eu estou falando isso? Porque essa bendita cidade de Firenze tem 32 anos que sustenta esse projeto meu lá. E aí a prefeitura de Camaçari, com a SEDUC, implantou lá dentro uma unidade de ensino formal de pré-escolar a quinto ano. E vem essa coisa, a duras penas lá se segurando, e eu segurando a Filarmônica Ambiental. Quando é esse bendito ano de 2022, aparece o benfeitor. E aí, o que é que ele está fazendo? Escolheu 30 crianças que dá cesta básica, bolsa, 3 vezes na semana comida de primeira qualidade, com salada, com azeite de galo, certo? Não é aquele soja combinado, não. Azeite galo, extra virgem de rótulo verde, que eu vi lá. Sim, e aí, o que é que acontece? Eu estou procurando me esforçar para dar vontade, né? Fazer a contrapartida, que é fazer essa coisa funcionar. E esses meninos aí, coletados nas selvas de Barra do Cojuca e da Tiririca, estão hoje cantando, né? Aqui, como vocês vão ver, cantando, e alguns aqui tocando. Fake news. Não, mas estão tocando, né? É verdade, eu me surpreendi. O professor Caio, o professor Mário, eu não sou responsável pela banda, não. Eu sou responsável pela parte ecológica. Professora Liliane, cadê ela? Aí, ó. Sabe com quantos anos Liliana entrou lá? 4!
E uma das melhores, quer dizer, menos piores cantoras do coral, Késia, você entrou na escola com quantos anos? Falei. 8 anos. Então é uma coisa que está lá funcionando, faz bem. Segunda-feira tem aula com o professor Mário de metais. Quarta-feira tem aula com o professor Caio de madeiras e tal. E sexta-feira eu vivo com eles pelos matos lá, pelas nascentes, e cantando as músicas e informando sobre a importância daquela água pura. Que a água pura que tem lá é o ouro do futuro. Nós já estamos, não precisa chegar ao futuro lá. Já chegou. O ouro agora não é mais o nióbio, não sei o que lá, não. O ouro agora é água pura. Ninguém está aí comprando o lençol Guarani aí. Diz que a Nestlé comprou o lençol Guarani do Brasil para quando chegar o pega para capar mesmo, ela ser dona do maior aquífero da América do Sul. Thank you.
convidou para fazer a última. Então, já que eu estou aqui, reger a última, tá certo? Com a licença de vocês. Essa música todo mundo conhece, o pessoal diz que chama de Biba Pega Lagartixa. Mas na verdade, é esse cara aqui, ó. Stanley Beckford. Nunca as pessoas sabem quem é esse cara. Ele já é morto, ele morreu há alguns anos. Mas é um ícone do reggae. É aquele canto assim. Aquela vozinha assim. Eu acho maravilhoso, faz bem pra alma. E Deep Jar é mergulhe junto com Deus. Parece que é uma brincadeira, mas na verdade ele está dizendo assim: mergulhe, vá fundo junto com Deus. Filarmônica Ambiental, direto de Barra do Pojuca, Camaçari. Maestro Fred Dantas, aplausos para a Filarmônica. Eu achei que eu vi, nem que seja uma pessoa pedindo aquele troço que compra um rótulozinho azul, como é aquele chocolate, como é o nome? Come on.
Parque Ambiental.